Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. Buenas, pessoal, tudo beleza com vocês? Como é que estão aí? Estamos nos preparativos para instalar o nosso toldo na Pandora. Temos uma oficina aqui, uma oficina de um amigo aqui, já antigo aqui pro pessoal do canal. Já foi aqui que nós construímos a nossa Picasso Motorhome em 2018 para fazer o tour na América. Foi aqui que nós construímos a Pandora, 90% dela foi construída aqui nessa oficina de um amigo em Blumenau. Então agora nós vamos fazer o nosso bagageiro, ampliar ele, na verdade, que ele começa lá atrás, vem até um pedaço, ele tem 2 metros, vou ver se dá para mostrar, 2 metros ele tem de comprimento. A gente vai estender ele até aqui na frente para 4 metros e 10, porque o nosso todo tem 4 metros com abertura de 2 metros e meio. Muito obrigado, meu amigo, muito obrigado pelo barulho. E aí nós vamos dar uma ampliada aqui. Aqui eu já estou com... Na verdade, eu já retirei as nossas placas solares, elas estavam instaladas, estão ali, ó. Tirei as nossas 2 placas solares de 150 watts cada um. Já soltei o bagageiro para tirar ele fora, mas antes eu já fiz todas as medidas, agora eu vou cortar os ferros. Então agora vamos começar aqui a cortar os ferros que eu comprei lá. Moçada, seguimos nosso trabalho na Pandora aqui na oficina para fazer o bagageiro novo para a gente instalar o nosso toldo. Tô montando agora esse bichinho aqui, ó, tal de solda MIG. Dessa vez vamos fazer uma soldinha um pouco melhor aqui. Olha só como é que tá ficando aqui. Isso aqui era o antigo, né? Aquelas barrinhas brancas. Essas barrinhas brancas que aparecem aqui, ó, é as barrinhas de prender as placas solar. Quando eu fui comprar, o cara só tinha barra branca dessas cantoneiras de alumínio. Calorão aqui hoje. E aí vai, foi assim mesmo, agora quando eu pintar tudo eu já vou dar uma pintura nelas. Eu sei que metendo a parte nova, aquele outro, outra metade, vai dar mais 2,10 m. Aqui tinha 2 nessa primeira parte, essa primeira parte tinha 2 metros, agora vai ficar lá mais 2,10 m. Vamos fazer umas travessas no meio, vamos fazer um nosso gabarito para não incomodar mais. Quem sabe no futuro a gente monta um deck em cima, né? Vamos ver. Como é que temos? Aí já temos na fase de pintura do nosso bagageiro super ultra mega indestrutível da NASA. Rapaz, isso aqui ficou grande, tá? Ficou com 4,10 de comprimento. Ficou tão grande que eu resolvi pintar de branco, por causa que o preto ia ficar um carnaval, daí ia ficar aquele negócio preto gigante em cima do carro. Aí resolvi fazer tudo em branco. Acho que vou ter que pintar o suportezinho do step também de branco para combinar. Estamos aqui seguindo nas pinturas, onde nós fomos até as 10 horas da noite trabalhando, para deixar tudo soldado, esmirilhado e limpo. E hoje temos atracado na pintura para ver se a tardinha já podemos montar. Beleza, turma? Aí. E vamos pintar no rolinho ainda. Já dei uma camada de zarcão por baixo, para ficar bem grossa, porque estava enferrujando, a pistola larga só aquela fumaça, sabe? Não fica uma pintura grossa. E aqui eu estou prezando pela qualidade e a durabilidade. Não a qualidade da pintura, né, em si, mas estou pintando no rolinho, que é para ficar grosso. Mais grosso que dedo destroncado. Vamos lá.
via de mostrar o nosso toldo, né? Ele ainda não tá pronto, né? E o Alexandre, o Gaúcho vai explicar pra vocês aí o que que tá acontecendo. Então tá, fala aí, Gaúcho. Bom dia, pessoal, beleza? Estamos aqui hoje nesse rico lugarzinho aqui, muito legal. A gente conseguiu fazer um monte de filmagem durante a semana. Hoje é dia 25 de dezembro, manhã de Natal aqui, 8 horas da manhã. Estamos aqui em Urubici e a gente conseguiu, nos dois dias anteriores, fazer nosso bagageiro. Deu um pouco de trabalho, porque esse toldo que a gente comprou, ele é um toldo de 4 metros de extensão e ele abre 2,5. Aí o seguinte, a gente perdeu muito tempo ampliando o nosso bagageiro. Vou pegar essa vassoura aqui que fica mais fácil. Nosso bagageiro, ele vinha lá de trás, quando a gente fez ele lá em Caçapava do Sul, na casa do meu primo, ele vinha até aqui só. Então a gente teve que ampliar ele até aqui. Ele ficou com 4,10 metros agora, tá? Por 1,60 metros de largura, esse bagageiro. E a gente conseguiu já no final do dia, no final da terça-feira, sendo que na quarta-feira a gente já ia vir para cá, para Urubici, a gente conseguiu no máximo fazer os suportes e prender o nosso toldo aqui. Ele é aquele toldo de mola que se recolhe automaticamente. Então assim, a parte da estrutura do bagageiro ficou pronta, tá top, tá 10, tá show de bola. O bagageiro não deu pra gente terminar a estrutura de abertura dele. A gente o bagageiro conseguiu... não, o toldo. Isso, o toldo. O toldo não deu pra gente terminar a estrutura de abertura. Então a gente fez aqui meio no improviso. A gente puxa, abre o toldo, calça com esses dois ferrinhos aqui, tem um aqui e outro ali, e amarra ele como se fosse uma tenda. É bem simples, é bem fácil, é bem versátil, fica bem legal também, né? A única coisa que dificulta é que tem aquelas duas cordinhas lá, né? E esses pezinhos que a gente não queria. A gente quer fazer aquele toldo que calça um ferrinho direto aqui. Tem que ser um ferrinho mais resistente, eu não consegui achar. Tem que ser um outro sisteminha de prender aqui. Então isso a gente não pôde terminar, mas isso daí fica pra frente, né? O importante é que a gente já tem uma área pra gente ficar embaixo.